Eu sou o Dr. Roberto Galvão, do canal Nefrologista, o maior canal de saúde renal do YouTube Brasil, com foco na prevenção. Eu tenho aqui 8 dicas de petiscos, alimentos que são riquíssimos em sódio, ou seja, que tem muito sal na sua composição. E eu já deixo desde já claro uma dica aqui, que o número 8, são 8 alimentos, o número 8 tem uma dica bem interessante no final. Então espero que vocês vejam esse vídeo até o final. O número 1 são aqueles salgadinhos que vendem nos supermercados. Eu vou falar dos mais famosos, é claro. O que mais me chama a atenção é o Doritos. Doritos. Porque ele é feito de milho e tem ali aquela cobertura, ali aquele sal que parece uma farinha. E aquilo vai grudando no dedo à medida que você vai comendo. Sua mão vai ficando meio amarelada, meio alaranjada com aquilo. E você lambe aquele sal todo e fica aquela lambança. E realmente o que a gente percebe é que é um salgadinho que tem muito sal na composição. Outro que eu acho interessante também é o Stix, que é aquele bastãozinho cheio de sal grudado. Aliás, é o único salgadinho que eu conheço que você consegue enxergar o sal mesmo a olho nu. E é claro que isso se aplica a outros salgadinhos, como Baconzitos, Ruffles, Lay's e até dos outros fabricantes, né? É um tipo de produto que não é pra gente ficar comendo toda hora. Quem diria, né? Picles, um negócio que tem mais em festa de aniversário, festa de casamento, não é uma coisa que a gente vê toda hora, mas precisa lembrar que é um alimento que não é saudável. Mas aí a dona Nair chega pra mim e pergunta: pô, doutor Roberto, mas pepino, cenoura e nabo não são vegetais saudáveis para nossa saúde? Seriam saudáveis, dona Nair, se o ser humano não tivesse subvertido a natureza e colocado o pepino, cenoura e nabo numa conserva cheia de sal e vinagre. O número 3 é apenas para ilustrar como a natureza é interessante. Da mesma árvore, a gente pode obter o azeite, que é um produto super saudável, importante na prevenção de risco cardiovascular, ajudando a melhorar o colesterol, evitando placas de gordura nas artérias. Além disso, as oliveiras dão sorte. E dessa mesma oliveira, nós pegamos a sua fruta, que é a oliva, ou azeitona, coloca numa conserva cheia de sal, deixa durante muito tempo, e isso vai virar aqueles vidros de azeitona que você vê no supermercado, que é um produto pouco saudável por conter muito sódio, o que pode aí piorar o quadro de quem tem problema de hipertensão, problema renal e problemas cardiovasculares. O parmesão é um queijo muito saboroso, mas ele é muito rico em sódio e muito gorduroso. Tem vários queijos parecidos com essas características, mas eu escolhi o parmesão porque, além de tudo, dependendo da marca, eu mesmo, experiência própria, quando eu corto uma fatia de parmesão e coloco na boca, eu chego até a sentir os cristalzinhos de sal aqui nos dentes. Isso significa que tem sal pra caramba esse tipo de queijo e você deve evitar sempre que possível. De todos aqueles frios que você manda fatiar na padaria, 300 gramas de presunto sadia cortado bem fininho. Pra já, dona Elvira. Na minha opinião, o salame é o mais salgado de todos. Porque tudo bem, vai, presunto, mortadela, você sabe que tem sal, mas o salame, quando você pega uma fatia pequenininha, fininha, só de encostar na língua você já sente aquilo queimar. E isso significa que tem muito, mas muito sal, então vamos ficar longe do salame. E que cazzo é a alice, bella? O alice é uma conserva de peixe com óleo e sal, mas põe sal e põe muito mais sal nisso. Eu acho que é o alimento desses 8 que, quando eu consumo, é o que mais me dá sede. Eu chego a tomar 2 litros d'água numa noite aí de pizza, que eu comi uma de alite. O alite, olha, é um negócio fantástico em termos de sal. E algumas pessoas estão pensando o seguinte: ah, mas o bacalhau também é muito salgado. Só que tem uma diferença. O bacalhau, ele não foi feito para ser comido salgado. Ele é guardado na conserva salgado,
Depois ele é dessalgado o máximo possível, até ficar praticamente zero sódio. E aí ele é cozido e temperado e até acrescentado mais um pouquinho de sal. Mas o alite não, pessoal. O alite ele foi feito para comer do jeito que ele é mesmo. Portanto, fiquem muito longe porque dá uma sede do caramba. E para quem tem restrição alimentar de sódio e restrição de água, principalmente, tem que evitar, tem que tomar cuidado. O número 7 é uma comida que leva vários nomes, dependendo da sua região, pode ser chamada de carne seca, carne de sol, jabá. Se você estiver fora do Brasil, acho que em Portugal é charque. Se os portugueses estiverem vendo esse vídeo, deixe nos comentários. E nos Estados Unidos é o jerked beef. É uma carne conservada em sal e esse sal vai levando a um processo de desidratação semelhante ao que ocorre com o bacalhau. E aí a carne conservada nesse sal, ela dura muito tempo, é vendida em supermercados, só que para você consumir, da mesma forma que o bacalhau, você deve dessalgar essa carne. E esse é o grande problema que eu vejo, porque eu mesmo já fui em algumas feijoadas que o pessoal esqueceu de dessalgar a carne, e aí a feijoada ficou extremamente salgada, isso dá uma sede do caramba, e aí o cidadão não aguenta aí de tanto tomar água depois da alimentação. Então fica aqui a nossa dica, se você consumir carne de sol e tudo, tenha esse cuidado de fazer a dessalga adequada. E o tão aguardado número 8 não é exatamente um petisco, mas é um tempero de origem oriental feito à base de soja chamado de shoyu. Para quem gosta daquele sushizinho, sashimi nosso de cada dia, sabe o quanto é gostoso pegar ali aquelas pecinhas de sushi, sashimi, mergulhar no shoyu. Aliás, as pessoas mergulham muito. E o grande problema é que o shoyu contém muito, muito, muito sódio mesmo. Se eu pegar uma marca nacional como a Sakura, você vai ali observar que tem 818 miligramas de sódio numa colher de sopa. E aí eu fui atrás de algumas alternativas. Ah, o shoyu light da marca Sakura. Será que é bom? É até bom. Só que ele tem uma redução de apenas 30% do sódio, o que vai dar 570 miligramas para cada colher de sopa. Ou seja, continua tendo sódio pra caramba. E aí, pesquisa vai, pesquisa vem aqui no Google. Eu encontrei uma empresa nova, uma empresa relativamente pequena ainda, chamada Zero Sódio. E eles têm uma gama de produtos sem sódio, sódio zero, o que eu achei bastante interessante. Eu aviso aqui que eu não estou fazendo propaganda, não tenho nenhum conflito de interesses, apenas de compartilhar aquilo que a gente encontra com vocês que seguem o canal. Então essa marca é Zero Sódio, além do próprio shoyu, tem outros molhos e temperos. Tem mostarda, molho inglês, molho de pimenta, alguns tipos de farofas, pães, macarrão até, e os próprios sais feitos à base de potássio. E aí onde eu quero chegar, tomem bastante cuidado, porque a substituição do sódio, para esses produtos serem zero sódio, eles acabam sendo enriquecidos com potássio, e para quem tem potássio alto, para quem faz hemodiálise, para quem toma medicamentos que poupam o potássio, tem que tomar um cuidado muito grande. Então, se você é um paciente que está num contexto clínico de potássio muito alto, eu recomendo que você não consuma esses produtos e converse antes com seu médico e sua nutricionista. E para você aí, qual é o alimento que mais te causa sede? Deixa aqui nos comentários para eu responder, para a gente discutir esse assunto. E eu espero que você tenha gostado desse vídeo, e se gostou mesmo, deixa o seu like e traga mais amigos aqui para o nosso canal. Você ajuda muito se compartilhar esse conteúdo em redes sociais, grupos de WhatsApp. Eu volto em breve com um novo vídeo. Um grande abraço.